Na loja Couros Calçados você encontra a maior variedade de calçados da região. Calçados feminino, masculino e infantil com o melhor preço da cidade. Além de artigos de qualidade e confecções para quem gosta de conforto e estilo. Venha já visitar a nossa loja na Avenida Assis Brasil 485, no centro de Itapes. Lojas Couros Calçados para toda a família. Aqui no Camping dos Pinheirais, um dos principais atrativos aqui do bairro Pinvest e também um dos mais tradicionais campings da cidade. Eu vou conversar com a Alice. Alice, o que o Camping dos Pinheirais oferece para os turistas e as pessoas que vêm aqui? Olha, além da nossa lagoa aqui, né, que é um espetáculo, que eu considero a melhor área de praia, a gente aqui no camping, a gente tem algumas cabanas de aluguel, a gente tem um restaurante com um mini mercado, temos uma estrutura bem boa no camping. Tem churrasqueiras cobertas, a gente tem tanques, pias, banheiros, sempre com uma faxineira diretamente para limpar somente os banheiros. E toda a estrutura de camping mesmo, como qualquer outro camping. A área de camping suporta mais ou menos quantas barracas? Ou quantas pessoas podem vir para cá? Olha, umas 500 barracas suportam, além de trailer e motorhome. Qual é a área total do camping, aproximadamente? 7 hectares. E toda essa estrutura faz parte da história de Itapes, inclusive esse aqui é um dos prédios mais históricos da cidade, ah, né? Ah, sim, eu tenho certeza assim, que se as pessoas viessem para cá apenas fazer uma visita, passar o dia, só essa casa aqui é de 1824, segundo as pessoas, eu já pesquisei, as pessoas me informaram. Temos 9 figueiras aqui dentro, figueiras centenárias, tem figueiras com mais de 300 anos. Ali já foi senzala, já foi mercado de troca. Essa área aqui, este local, ele tem bastante história para contar. E as pessoas que vêm para cá não precisam vir só para acampar, podem vir para passar o dia, para aproveitar aqui a cantina. O que que oferece a cantina? A cantina nós temos restaurante, eu tenho a minha pastelaria, que já tem 17 anos. É um pastel caseiro que a gente faz há muito tempo, ele é bem cogitado, as pessoas procuram bastante. E a gente serve à la minuta, temos petiscos, temos cervejas. E à noite, petiscos e lanches. Música.